Ah, o bate-papo, você nem deu um tchauzinho, bate-papo. Agora dá tempo, bate-papo. Calma, galera. Tô filmando pra mandar pra minha colega na casa. Esse aqui é meu quarto. Dá um tchau aí, ó, facinha. Manda esse vídeo pro meu colega, tô filmando a casa. Bonito? É, ué. Beleza. Tem áudio, eu acho, é só falar aí, ó. Thank you.
Grafitança. Dá um tchauzinho aí, grafite. Tô filmando pra mandar pro meu colega. Acabou, velho.